Olá pessoal, tudo bem? Lição 46. Vamos comprar móveis. Esta jang mesa comprida demais. Esta mesa é comprida demais. Zhàng é o classificador de coisas planas. Por exemplo, mesa e papel. Como expressamos demais? Tai, adjetivo, lã. É uma estrutura fixa. Como diríamos bom demais? Tai hao lã. Frio demais. Tai lan lã. E por aí vai. Vejam o caractere de comprido. Chang. chang representava um velho andando de bengala. Agora é o adjetivo comprido. Vai ver que a bengala do velho era comprida. Agora vejam o classificador de mesa, chang. Um outro significado dele é esticar, por isso ele tem um componente de significado de arco. E o componente fonético é o caractere de comprido, chang. Comparem. Por fim, o caractere de mesa, zhou". Embaixo tem um componente de significado de madeira, que faz sentido, pois mesas costumam ser de madeira. E o componente fonético. Parece o componente de adivinhação que já vimos. Mas a parte de baixo é a representação do sol, ao invés da boca, né? Bom, mesa é zhuozi. Talvez tenha gente se perguntando por que que a palavra mesa é formada pelo duo, que já significa mesa, e pelo dzir, que significa criança. O que tem a ver? Nesses casos, ele não significa criança. Só está atuando como um sufixo para formar o substantivo. A palavra é assim e pronto. Vamos ler. 这张桌子太长了.]这张桌子太长了. A pessoa continua falando. 椅子也太重了. Cadeira também pesada demais. Vejam o caractere de cadeira. E tem um componente de significado de madeira, que faz sentido. E o componente fonético é o grande tá, em cima do da Coca-Cola, que já aprendemos. Vamos para o pesado, Jong. Jong representa uma pessoa carregando uma mala pesada. É um caractere pronto. Vamos ler. Ye la. e dizia tai tá última linha "wa ni wei shenme xiang mai?" Eu não entendo você porque querer comprar? Eu não entendo por que você quer comprar. O caractere novo é o entender. Tom. Do lado esquerdo, um coração. Coração tem relação com mente, pensamento. Costuma aparecer em caracteres que têm ligação com alguma atividade mental, psicológica. Por exemplo, entender. E o componente fonético. vem de um caractere formado por uma planta e o pesado John comparem vamos ler wǒ bù dǒng nǐ wèi shénme Mai. mǎi wǒ bù dǒng nǐ wèi shénme v 这张桌子太长了，椅子也太重了。我不懂你为什么想买。这张桌子太长了。 椅子也太重了，我不懂你为什么想买。这张桌子太长了，椅子也太重了，我不懂你为什么想买。这张桌子太长了，椅子也太重了，我不懂你为什么想买。b l a Fiquem com a lição de casa. Um abraço e até a próxima.